De que a retomada do cinema já começou. Os últimos meses de 2021 foram de muitas estreias. Filmes que tinham sido adiados por conta da pandemia, as sequências muito aguardadas. 2022 já começa com muitas promessas para animar os cinéfilos de plantão. O primeiro Sessão Pipoca do ano começa justamente com essa pegada de estreias, de novidades. Então, chega de papo e bora falar com o cinéfilo mais bem pago desse meu país varonil, que é o nosso PH. Boa noite, PH. Você é tão bem pago que você está na Europa e daí o fuso horário é outro? Boa noite pra você daí. Isso mesmo. Boa noite, minha querida. Tudo bem? Aqui agora... é boa tarde. É, mas aqui pra mim é boa noite. Então você me cumprimenta com boa tarde. Boa noite. Estamos boa tarde. Aqui na Torre Eiffel, perto da Torre Eiffel. E eu venho trazer novidades pra você. Então se liga aí. Bora! Um dos primeiros lançamentos é o Sing 2, que demonstra o poder da música para curar até mesmo o coração mais partido, pois o show não pode parar. Sua estreia foi prevista para o dia 6 de janeiro, ou seja, ontem. Você assistiu o primeiro? Assisti. É fofo mesmo? Maravilhoso. Agora, um que promete, que eu tô super ansiosa, porque eu já vi os dois e tô esperando pelo terceiro, é o tal de Kingsman: A Origem. Conta aí pra gente. Pois é. A Origem, que é o terceiro filme da sequência, apresenta as raízes da primeira agência de inteligência britânica independente. Então, fica aí agora, para curiosidade de todos, é descobrir como surgiu Kingsman, que também foi previsto para o dia 6 de janeiro, mais precisamente ontem. Maravilha! Você podia estar, então, em Londres, né, para trazer essa. O que você está fazendo aí em Paris? É, eu estou num jantar, na verdade estou tirando férias. Ah, entendi. Bom, que mais? Tem terror também previsto? Exatamente, Pânico 5 é uma nova continuação da franquia clássica de terror dos anos 90, que está prevista para o dia 13 de janeiro, ou seja, na semana que vem está saindo aí Pânico 5. Bom, e um outro filme que você também trouxe aí na relação das estreias mais aguardadas para esse inicinho de 2022 é um que foi anunciado, inclusive, ainda no ano passado, com o Homem-Aranha de volta para casa, sem volta para casa. Qual Homem-Aranha que era? Já nem lembra. Tanto Homem-Aranha, tinha três Homem-Aranha naquele. Conta pra gente, PH. Pois é, agora temos o Doutor Estranho no Multiverso da Loucura, que é o primeiro filme da Marvel de 2022. Chega rodeado de muita expectativa. O lançamento vai pro dia 5 de maio. Bom, mas não só de pânico, animação, temos também aventura. Conta pra gente. É isso mesmo. Pra você que é fã dos dinossauros, agora tem aí Jurassic World Domínio. A gente nunca se cansa dos filmes de dinossauro. E agora chegou a hora de ver como seria o mundo caso eles estivessem à solta. Seu lançamento está previsto pro dia 9 do mês 6, ou seja, junho. Pois é, presente pro meu aniversário, porque eu faço aniversário em junho e eu adoro aventuras que envolvem dinossauro. Apesar de parecer que todo filme chove no molhado, né? Porque tudo mesma história. Mas tá bom, pra gente encerrar, o que você tem? Olha, você falou do seu mês de aniversário, tem aí o Lightyear, que a gente já falou no Sessão Pipoca. A Pixar vai revisitar o universo de Toy Story de uma forma diferente. Ao invés de explorar mais uma vez a história dos brinquedos, o estúdio vai mostrar o personagem que inspirou o boneco de Buzz, que a gente conhece. Esses são alguns dos destaques que a gente já citou e comentou em outros episódios do Sessão Pipoca. E vale lembrar, todas as datas estão sujeitas à alteração por parte dos estúdios. Ainda mais em plena retomada dessa pandemia. Parece que agora, com todas essas variantes, tudo voltando de novo, a gente torce para que essas datas sejam mantidas e que a gente possa ir para o cinema, porque é isso que a gente gosta, né, PH? Exatamente. Olha, então, um bom passeio para você aí em Paris, Londres, toda a Europa. Volta para o Brasil que a gente já está com saudade, viu? Beijo. Muito obrigado. Talvez eu volte, talvez não.
vai voltar. Você quer ver se você não vai voltar? Não, eu não vou voltar. Não vou voltar. Eu vou... Essa temporada vai acabar. Daqui eu vou pra Nova York, tá? Ah, então tá bom. Tchau. Tchau. Tá longe. É nesse que ele vai virar vilão? Olha, eu ainda... Hoje não vai ter sessão pipoca, tá resolvido. É que eu fiquei na dúvida. É porque eu não procurei ainda. Você não viu o pós-crédito? Você está me colocando em má situação. O cara é o cara do cinema, não assistiu ao pós-crédito no filme do Homem-Aranha. Trailer acho que não tem trailer. Tem trailer já disso aí? A vítima do Sessão Pipoca. Esse PH me quebra. PH, olha aqui pra você, ó. 15 centímetros, viu? Em cima desse escarpã. Você me quebra, né? Bom, aqui pra fazer ao vivo eu coloco o salto, mas no Sessão Pipoca gravei de tênis em cima de uma banqueta. Você me entregou, hein? É isso, é pra mostrar pro pessoal de casa que nem tudo que eles veem aí do outro lado da TV é assim na realidade, né? Fica expondo as nossas fragilidades. Sexta-feira que vem tem Sessão Pipoca de novo e, claro, a gente sempre capricha no conteúdo. Mudando de assunto, vamos falar de contabilidade? Porque toda sexta-feira, além de Sessão Pipoca, é dia oficial também do Escritório de Contabilidade Satélite chegar por aqui com informações preciosas a respeito do assunto. Vamos então agora acompanhar juntinhos a dica de hoje com ele, Sebastião Belchior. Bora! Eu acho que não, na minha opinião, definitivamente não. Eu até sou suspeito em dizer que eu sou um contador, sou apaixonado pela contabilidade, mas como eu disse anteriormente, a contabilidade ela é organização. A contabilidade é formato matemático para orientar valores de ocorrência de fatos e atos da empresa. Então, eu acho que ela, além de não prejudicar, ela ajuda e muito, porque se eu falo em organização, e organização é o princípio da prosperidade, não é? Então, eu acho que se a empresa é bem organizada, tem uma contabilidade bem postada, esse investimento é válido. Obrigada, seu Sebastião. Ó, um abraço, um beijo pro senhor. Feliz ano novo para todo mundo aí do escritório Contabilidade Satélite. E antes de encerrar o programa da primeira sexta-feira do ano, deixa eu te passar um recadinho super bacana. Um esquenta, na verdade, viu? Porque tá chegando o maior festival de hambúrguer do Mato Grosso do Sul. Não é de Três Lagoas, não. É desse estado todinho. O Festival Lendário Burger, que acontece no dia 22 de janeiro, lá no recinto de exposições aqui de Três Lagoas. Serão nada mais, nada menos do que 20 estações de burgers e batata frita para você comer à vontade, das 4 da tarde até 10 horas da noite. Não para por aí não, viu? Pela primeira vez em Três Lagoas, saltos de bungee jump dentro do evento. Além de espaço kids para criançada, espaço Harley Davidson para quem quiser ir com a sua moto e expositores de diversos segmentos. Para os amantes de rock, a atração principal do evento é a banda Creedence Cover do Brasil, além de uma atração surpresa. O Festival Lendário Burger acontece então no dia 22 de janeiro, das 4 da tarde até as 10 da noite, com diversas atrações. Uma delas, o desafio de quem aguenta comer mais hambúrguer em menos tempo. E a escolha dos 5 melhores hambúrgueres do festival. Um mega festival que você não pode ficar de fora. Os convites são limitados, a venda está ocorrendo na Óticas Rever e na FM Veículos Loja 2.
crianças de até 6 anos de idade não pagam nada. Então, não perca tempo. 22 de janeiro, no Recinto de Exposições de Três Lagoas. Recado dado e agora, recado de Tati Simon é: bom final de semana, aproveite com juízo. Se for sair, use máscara, a pandemia não acabou. Beijo, tchau.